E aí galera, salve salve, aqui é o Veni. Pra quem não me conhece, eu posto aqui no canal dicas de COD, né? Tanto de personalização, né? De foto, de perfil, essas coisas aí. Tem várias dicas, outras dicas também. E vai estar disponível na minha playlist, né? Que vai estar aí disponível para vocês na descrição ou no card aqui em cima. Então o vídeo de hoje vai ser um pack, um mega pack para vocês personalizar o nome de vocês, o nickname, né, de vocês. Fiz um pack só com letras válidas, mano. Lembrando, só com letras válidas. Então, se der algum erro, vai ser alguma letra que você colocou, porque todos as letras elas foram exatamente, precisamente testadas, entendeu? Então, já deixa o like, mano. Já deixa o like. Eu vou deixar o link na descrição para vocês baixarem. Mas eu recomendo vocês baixarem o Google Documentos, isso mesmo, Google Documentos. Que fica mais fácil aí, né, de vocês terem acesso a renomear o nome de vocês copiando aí o símbolo, né? Eu vou fazer um pequeno exemplo aqui para vocês verem, para quem não entende muito bem, beleza? Clicando no link que vai estar na descrição, vai redirecionar você direto para uma página de símbolos. Beleza? Eu vou fazer aqui um exemplo para vocês. Eu vou colocar aqui como se eu fosse renomear meu nome. E vou colocar alguns símbolos aqui, beleza? Então vamos lá. Então eu vou mostrar para vocês como é que faz. O link vai estar na descrição, né? Esse mesmo link aqui. Você vai clicar nele, certo? Ele vai pedir para abrir. Se você quiser abrir com o Drive ou abre com o Chrome. E aqui ele vai abrir as letras, certo? Ele vai abrir as letras. Aí você vai poder estar fazendo aí, no caso, o download. Certo? Foi aberto o download. Quando abrir o download aqui, você já vai poder fazer copiar, no caso, né? Eu vou copiar aqui uma letra raríssima aqui que tem. Aqui, ó. Certo? Copiar. E eu já vou mandar lá para dentro do jogo. Certo, agora eu vou colocar aqui a letra. Vocês verem, ó. Colocar aqui, colar, pronto. Aí aqui é só você dar ok, alterar. Lembrando que, deixa eu baixar aqui o som do volume do jogo. Lembrando que é bom você ter aí o cartãozinho para você renomear, beleza, galera? Não esqueça de um cartãozinho, mano. Cartãozinho você vai encontrar na loja. Cartões, vai cartão para renomear. Você pode apertar. E aqui vai dar o valor para você baixar, beleza? Pra você comprar, no caso, né? Perdão. Então, galera, esse aí foi mais um vídeo para vocês de dica. Eu espero que vocês gostem. Esse vídeo vai ter parte 2, vai ter outro Mega Pack. E fiquem ligados para mais dicas, beleza? Falou, tamo junto. É nóis.